Meu camarada no distrito postou um endereço no Queens. Ele mora com a avó. Façam o que for preciso para ele entregar os outros. Berta, dá uma olhada no disjuntor. Deixa comigo. Galera, como eu falei. Era só um pouquinho tendo tiroteio aqui. Rapidão. Pronto, passou. Como eu falei, galera, eu vou ser a primeira pessoa do mundo inteiro. Calma, pai, deixa eu gravar. Calma, deixa eu acabar de gravar. Calma nada, Luan. Pô, deixa eu acabar de gravar. Obrigado. Como eu falei, galera, eu vou ser a primeira pessoa a comprar a S1000 RR no Motos Brasil. Eu andei, galera, trabalhando muito mesmo. Ih, galera, tá muito alto aqui, calma aí. Trabalhei muito. Consegui 25 mil. Eu pensei em comprar a CB1000, mas eu falei assim, ah não. Vou juntar 25 e vou... E vou comprar nada mais nada menos do que a S1000 RR. O vídeo vai ser curto, muito curto, porque eu só quero mostrar pra vocês eu comprando a S1000 RR. Era uma vez japonês e um norueguês que começaram a lutar. Por a maior confusão. Um sacou pauzinhos e o outro sacou um salmão. Que idiotice. Que idiotice. Não é idiota, é bobo. Bobo é diferente de idiota, meu filho. É, uma bobeira idiota. Ah, para. Ô, Nisso, faz a segunda parte. Mostra pra ele como é que é. Um era cego e o outro não enxergava. Então eles chamaram o público para intervir. O cego alegou que não viu nada e o mudo gritou que mancada. Boa, garoto. Antes dos smartphones, essa porcaria de internet era assim que as pessoas se divertiam. Ó, comprei S1000 RR. Olha ela ali! Usando já a S1000, partido para um rolê Eu de vi na escola que ela S1000 representa RR. tudo que há de bom na América. É isso aí. É por isso que tem que viajar e lutar? O papai viaja pra matar vários rádios. Já matou quantos, Olha pai? aqui. Nunca mais repito uma coisa dessas. Nunca mais. Entendeu bem? Galera, o filme que eu tô assistindo é muito legal, cara. É o melhor filme do mundo. Galera, como falado, lhe apresento para todos vocês S1000 RR. Nossa, da subiu. Falou, mano. Essa moto é muito linda. Da próxima vez que eu comprar vai ser a CB1000. Então, galera, o vídeo foi esse. Foi muito curto porque eu só queria mostrar pra vocês eu comprando a moto. Da hora. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Falou e fui.